Lala, agora a gente tá aqui na máquina de algodão doce e qual você acha que qual que você quer pegar? Eu quero pegar esse daqui, borboleta de amor. Parece mais uma flor, mas também é uma borboleta. Qual que você vai escolher? Olha, gente, pequenininho. Pode ficar? Sim, quero comprar. Borboleta qual que era? A gente já comprou, Gabi. Comprou não, né? Olha lá. Ah, é? Uhum. Essa aqui, né? É. Vai. Vai. Então, tô te roubando. Te roubando. Deixa eu passar, Lala. Crédito ou débito? Débito. Acho que foi. Não, foi. É, olha que legal, Lala. Vem cá, pra gravar. Meu Deus. Legal. Parece uma arma. Arminha. Será que vai ficar bom? Gente, será que vai ficar bom? Eu acho que vai. Também. Olha, ele tá modelando. Olha ali em cima. Como faz? Calma aí, que tá fazendo processão. Legal, né, Lala? Faz uma forma, bem É. O negócio é como se fosse uma mão. Tô ansiosa. Olha, Olha, tá ficando rosa. Acho que depois vai ficar azul. também. Ó, aqui tem cada cor é um sabor. Ah, abacaxi. A gente pegou framboesa e morango. framboesa. Ó, a gente pegou esses três. Ah, não, esse aí já foi, verdade. Gente, a gente pegou marshmallow, framboesa e morango. Eu acho que foi isso. Também. Porque é os que não tem amarelo, né? Ó, tá formando. Legal. Uma florzinha. Faz um barulho, ó. Acho que tá ficando azul. Não sei. Gente, será que tá ficando azul ou branco? Não Eu sei. não sei, Lala. Eu acho que Tá ficando azul. tá misturando, sei lá. Também. Porque a gente escolheu uma borboleta. Agora. Gente, vai sair agora. E o nosso... Agora eu pegar, porque ela é bem encastrada. Ah, Tá, a fruta vai gravar. calma. Pode pegar? Espera. Peraí. Espera. Tá bom. Olha. Meu Deus do céu, o que você tá fazendo aqui? Chega logo. Esse troço. Ai, será que vai caber? Pode. Eu amei o rosa. Tá azul. Ó. Gente, eu vou misturar. Parece Ah, grudou na minha mão. Oh, é muito bom. e agora? Peraí, ó. Quando a gente mistura, é bom. Fica parecendo chiclete. Tem gosto de chiclete. Morango, é porque assim, o rosa é morango, né? Aí o branco é marshmallow. E o amarelo é abacaxi. Ai, abacaxi, o azul é framboesa, o amarelo é abacaxi, o rosa é morango e o branco é marshmallow. Muito bom. Gente, a minha mãe disse que eu tô exagerando. Será que eu tô mesmo? Gente, ele nem tá conseguindo gravar direito. De tão bom. Ah, na minha boca.
Você achou do algodão doce? Eu acho o formato bem bonito. Também, Mas viu? você escolheu. Mas eu gostei mais do gosto para chiclete. Eu amo chiclete. Gente, para suas informações, eu amo chiclete, é meu doce preferido. Ó, num vídeo eu masquei chiclete, ainda deu muito pra falar naquele vídeo. Ficou meio estranho, mas eu amo chiclete. Eu não sei o nome do vídeo, mas eu sei que eu postei já. Não tenho certeza se eu postei, mas eu acho que sim. Então, tchau. Até o próximo vídeo. Não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal. Bye, bye. Oi, gente. Hoje eu tô aqui com a minha irmã e a gente tá no shopping Independência. Então, vamos lá no maior inflável da América Latina. Bora lá. Agora a gente já tá na fila, né? Do brinquedo. Não tá tão grande em comparação aos outros brinquedos que a gente já gravou, né, Gabi? Aí, gente, ó, a fila tá com 2, 3, 4 pessoas na nossa frente. Pouca pro brinquedo, né? E aí, olha, a gente já tá de bem. A meia da minha irmã, que é branca, vai virar preta. Então, gente, até daqui a pouco. Acho que vai acabar o tempo agora, então. Também acabou. Ainda não chegou. E ainda não tá na hora. Gente, a gente já tá no brinquedo. Vocês vão entrando. Bora lá. Isso daqui é muito escorregadio. Gente, eu já tô. Vou subir aqui. Olha, gente. Gente, não deu pra você. Vai lá, tenta lá de novo. Cadê sua irmã? De novo. Eu vou passar. Vamos lá. Agora não é a produção que vai filmar, agora é a minha. Não, lá. É isso. Pra outro lado. Calma lá. Meu Deus. Eu tô esperando em tudo coberto. Tá vendo? Gabi, vai conversando com ela. Vai, ó. Vem cá. Pera aí, Lala. A gente vai fazer um pique esconde aqui. Você acha, Gabi? Foi bem uma ideia. Sabe, não dá não. Então, gente, vai ser no próximo vídeo. Mas bora continuar esse vídeo. O que você quer fazer, Lala? Caiu outra ali, ó. Oh, meu Deus. Ajuda a Laís, Gabi. Meu Deus, gente. Que tombo foi esse, Laís? Vem cá. E, gente, eu tenho um monte de lugar pra gente ver.
Brum, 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 brum. Chegamos! Vai, tá com você, Big Bang! Acho que eu não tombo. Gente, olha onde eu tô, que legal! Eu tô no parque, o maior parque do universo! É o que tá aparecendo, né, gente? Mas é da América Latina. Olha só, que legal! Esses pregas, esse negócio aqui. Minha irmã, aí, olha. Eu. Pronto. Olha. Que legal, gente. Então vamos voltar pro vídeo, Barão. Onde é você? Amiguinha, só não pode pular, tá? Só não pode pular lá de cima, tá? Aí, Laís, dá um tchau aqui, ó, pro pessoal, ó. Tchau. Você vai lá na torre, é, Laís? Dá um tchau aqui, ó. Você tá alto, hein? Laís, vem cá. Laís, o que você tá... O que você tá achando dessa emoção aí, Laís? Muito legal. Você não para um minuto? Vai lá no escorrega, Gabi. Laís, aqui, ó, vem cá. Gabi, vem cá. A Bibi vai filmar com você aqui, vem cá. Só guardar um pouquinho, Tá. pessoal? Agora a gente vai no escorrega gigante. Vai colocar lá em cima, tá, pessoal? Pode Sim. ser aqui, ó. Gabi, pega aí. Gabriela, pega o saquinho aí, ó. Do outro lado, pessoal. Laís, olha aqui lá. Ei, olha a altura, Laís. Olha pra cá, olha pra cima. Ai, Você não tá com medo, não? Cadê a Gabi? não sei. Espera aí, o saco é pra colocar por baixo aí. Eu sei. Gabi, aqui, ó. Eu posso ir com ela aqui? Não, né? Tem que ir separado, né? Deixa aí primeiro, Laís, aí eu vou filmar. Eu preciso de saco também? Gabi, espera aí, depois eu filmo vocês duas. Espera eu chegar lá. Me dá o quê? Ah, tá. Tá. Viu lá? Espera o papai chegar. E aí, foi legal? Muito. Olha pra cá. Vai de novo? Cai de novo? Eu quero. Foi muito legal. Agora bora pro... Você não ficou com medo não, Laís? Não, agora bora pro... Tabela querendo não é difícil fazer. Alô. Mas sim. Aí botar um olhinho. Eu vou fazer boxe nesse e no outro lá. Você vai fazer o quê? Boxe. Box? Ah, espera aí, ó. Vou filmar então. Cuidado, vai bater na sua cabeça aí, ó. Nossa Senhora. Gente, agora bora fazer no outro. Você é muito forte. Laís, vem cá. Ai.
Você tá cansada não? Não. Tem meia hora que você tá aí correndo igual uma maluca? Laís, cansou? Tá cansada? Ainda você não tá cansada? Agora eu vou pular um pouco. Laís, o que é isso? Um carrinho? Vem cá. Mas cuidado pra você não bater nesse carrinho aí, viu? Olha aqui, ó. Nossa senhora! Você tá descansando agora. É? Não, Não tá não? eu tô olhando pro céu. Vocês viram, gente? Olha só. Parece uma doidinha ali. Ó, o tempo tá acabando, viu, Laís? Vamos, vai despedir aí, ó. Vai no que você mais gostou. Qual que você mais gostou? Vou ir lá mostrar. Oi? Fala aqui, Vou ó. mostrar pra vocês, gente. Então vai, mostra. O parque inteiro! É, foi o parque inteiro que você gostou, foi? Menos um, que eu até agora não entendi pra quê. É pra gente colocar. Que é pra você, gente. Ai. Aí, ó, a tiara caiu. Gente, meu brinquedo saiu? Não, né? Não, tá aí, hein? Olha lá, a Bibi também, tá igual uma doidinha ali pulando. Vem cá, Gabi. Vai no porquê? Laís, vem cá, aparece aqui, ó. Vem cá, vai lá do outro lado aqui, ó. Laís. Laís, vai lá e aparece aqui que eu vou te filmar assim, ó. Vai lá, Bi, filma ela. Vem lá. Nossa senhora. Olha lá, nosso tempo acabou. Um beijo, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até mais, até o próximo vídeo. Tchau!